a Bugatti revelou o Roadster definitivo, o W16 Mistral. Desde que o Veyron foi lançado em 2005, o motor W16 tem sido o coração de cada Bugatti. O carro de estrada que encerra a era W16 sempre esteve destinado a ser especial, exclusivo, elegante e potente. Deve ser o melhor do gênero. Este é o W16 Mistral, o Roadster definitivo. Para um carro tão evocativo e importante como este, grande consideração foi dada ao emblema que ele deveria usar. Muito mais do que um simples desenvolvimento do Chiron, o Roadster precisava de um nome associado à liberdade, elegância e velocidade. A inspiração veio do Mistral, um vento poderoso que sopra do vale do rio Ródano, pela cidade Chiques, da Corte de Azur, no sul da França e no Mediterrâneo. E com um motor tão central para o personagem deste Roadster, ele fica lado a lado com este vento poderoso, o W16 Mistral. Construído em torno da versão definitiva de 1.600 cavalos do motor W16, usado pela primeira vez no Chiron Super Sport 300+, o W16 Mistral oferece desempenho diferente de qualquer carro de capota aberta que já existiu. Seu design e engenharia é totalmente sob medida. O monocoque existente não é simplesmente cortado acima dos pilares A para dar lugar ao novo design aberto, mas foi redesenhado e remodelado para criar uma silhueta mais arredondada sem comprometer o desempenho. O interior do W16 Mistral assume a liderança do Chiron, cuidadosamente aperfeiçoado para oferecer uma experiência elegante e luxuosa, mas também funcional o suficiente para garantir que todas as informações sejam facilmente visíveis a até 420 km por hora. Apenas 99 exemplares do W16 Mistral serão construídos, ao preço de 5 milhões de euros, com entregas previstas para começar em 2024. Toda a produção do W16 Mistral já está esgotada.